Aqui é funda. Aqui é funda. Tem água para um bocado de rio. Aqui a água tem uma característica, é barrenta, né? Barrenta. Isso é por causa da terra. Foi depois desse serviço que eu fiz um serviço. Sim. No começo do ano. Fiz a serviço aqui também. Então você está sempre cuidando delas. É, sempre estou, né? Para não aterrar, sempre podendo ampliar ela mais. É. Sempre a gente tem que estar, senão a terra. Né? Senão a terra. Você prima muito pela água. Quantas fontes de água você tem aqui na sua propriedade ao todo? Tem 6 aqui. 6. E 2 lá no secado. 2 no secado e tem aquela do rio, né? Aí tem a do rio. É muita água, viu? É. Poço, tem algum? Tem aguinha pouca. Pouca. É. Os poços aqui não são bons, não. Tem um lá no secado, mas está desativado. Está desativado? É antigo? É, não é muito antigo, não, mas é. Mas tá, e está desativado? Tá. Porque não está precisando também, né? Precisa. E tanque de pedra, você tem algum? Aqui não. Aqui não existe. Não existe. Na propriedade mesmo não tem. Tem. É uma questão de geografia, né? Geografia. Ali para Manuel Souza, descendo para o lado da viração, tem muita, né? É, aquela região ali todinha tem. Aqui. Pegando ali, parece que isso é um cordão de. Deve ser. Mas aqui tem que pedra. Então, Paulo, você na qualidade de criador, você prima muito pela água. É uma mola principal. Principal. Sem água nessa região, o cabo tá no... muito. Sei. É tanto que esse ano, nós 2 anos para cá, graças a Deus aqui. Não tem problema não. Graças a Deus. Graças a Deus. É como a palma para quem. A palma para quem tem gado de leite, né? É. Tem que ter, né? É que nem a água para quem cria. É duas coisas, é a água e palma. Água e palma, primordial nessa região. E você tem sempre esse cuidado, né? Sempre tá devagarzinho, sempre tá. A sua propriedade ao todo aqui são quantos hectares? Aqui são 600. 600. Mas é de um bocado. Tem um bocado de. Tem umas dos primos, né? Uma é, parte, né? Porque era. São 300 hectares que o pai tinha comprado, mas o irmão, né? Aqui e nessa região. Aí essa é da gente deles. Sim, essa parte de cá. Não, aí sim. É outra propriedade, ainda não é essa. Não, é na melancia essa. Ah, é? É. Já é na melancia. Ela é melancia. Mas ela é unida com essa, divide com essa. É toda junta, toda misturada. Então lá são 300. É, para. 300 é para cada dono. Não. Não. As 300 é lá para dividir para 15. Para 15 pessoas, 15 herdeiros. É. Nunca dividiram. Não. Lá... Mas lá vocês têm uma harmonia muito grande de primo, né? Graças a Deus. Como se fosse mais do que irmão. É, mais do que irmão. Mais do que irmão. E todos, mas principalmente Maurício mais Luciano. Sim. Convive mais por aqui. Convive mais. Eles criam aí também? Cria. Maurício cria. Sim. Estamos juntos. Graças a Deus sempre estamos juntos. Graças a Deus isso é muito bom, né, Paulo? Isso é até meio raro hoje em dia, nós, né? União de primas. Tenho um respeito muito grande por eles e eles. Por você. Por a gente, né? Graças a Deus. Neles, todos eles, nós se damos muito bem. Uhum. Me diga, você para tocar essa propriedade, aqui você cria bode, cria ovelha, cria gado. É tudo um pouco. Cabra de corte, cabra de leite. E de corte também. E de corte. É. Quantos funcionários você tem? Eu? Sim. Só eu e o Elton e tem um menino que trabalha. Só vocês três dá conta disso aqui? Foi o medida do possível. É uma mão de obra danada, é uma trabalheira. O mais ruim que tem aqui é pra gente manter ela em a cerca, né? A cerca. Tem porque que... a extensão de terra é grande, as cercas são grandes e tem que estar fazendo manutenção. Hoje tá mais fácil assim. Porque já recuperar tudo. Já foi muito recuperado e os vizinhos. Antes os vizinhos não faziam, mas hoje... Eles ajudam. Isso é a parte deles, muitos já foi vendido, aí muitos fazem as partes. Faz também, aí ajuda, né? Ajuda. Mas é muita cerca, né, rapaz? Só a divisão com o Porto de Avandia é 1.200 braças. Eita! Dá mais de um quilo, dá uns 2 quilômetros. Ô Paulo, e... Dá mais de 2 quilômetros. E cerca é muito caro, né, fazer cerca? É caro demais. Porque a mão de obra é cara, a estaca é cara, ainda bem que é que tem estaca, né? Tem, a estaca nós temos. E o arame é caro. Hoje está mais barato muito, mas o arame tem 500. Pensar. Então hoje em dia é mais fácil comprar uma propriedade grande do que cercar. É. Não é? Para manter ela é cara demais.
pensasse. Muito caro. E se criar bode principalmente, né? Que tem que ter mais arame. Tem que ter mais arame. Quantos arames precisa para quem cria bode numa propriedade? 8, 9. E gado? Não, gado com 4, 5 arames. Já resolve. Criou bode ou ovelha, tem que ser 8, 9. Bichos são meio danados. São meio danados. Essa aqui nós fizemos uns 3, porque a de Assis é dividida. É dividida? É, a de Assis já ficou. Já foi separada dele. Sim. Aí eu fiz, não sei se faz 4 anos que eu fiz. A cerca dele? Fiz aqui todo me rodeando. Sei. Nós começamos a mexer para dividir, aí depois esfriaram. Sim. Mas a dele é dividida. É dividida. Os irmãos moram tudo, tem casa aqui na propriedade? Só porque é 4 que moram fora, né? Ah, sim, tem uns que moram fora. É, hoje só é 3, que uma faleceu. É isso. Aí tem os herdeiros dela, né? É, tem os herdeiros, tem dois, ela tem dois filhos. Uhum, sei. Aí, falei, eu é quem toco ela aqui. Quem conduz, entendi. É. Quem administra. Hoje eu não posso mais muito. Mas você já teve pior, hoje você está melhor. Você se renovou aí um bocadinho. Graças a Deus. Graças a Deus. Né? Graças a Deus. Ô Paulo, o cara que não faz cerca e cria, ele não vive em paz. Você vai ter problema com o animal passando por pesado do vizinho? E principalmente o bode. O bode. É impossível. Ou do vizinho para a sua, né? Então você tem que cuidar da cerca para ter paz. Tem que ter muito cuidado. Tem que ter muito cuidado. O bode é impossível. O bode é impossível. Vocês fazem uma espécie de fiscalização na cerca de vez em quando, passando, olhando se tem algum buraco? Toda semana. Toda semana o elo está rodeado. Tem que fazer isso. Tu faz isso no cavalo, é? É. Passa olhando. De moto. Vocês fazem um aceiro perto da cerca, para deixar uma espécie de estrada? De estrada, é toda rodeada de estrada. De estrada, é. Para poder ter agora acesso. Agora ela está meia do ano passado, foi outro. Passado para cá ninguém estocou a beira da cerca, mas a gente faz. Tudo. Sempre faz. Sempre. Aí o menino Maurício vem, faz tudo. Aí sempre vai conservando. Conservando, tem que conservar. Ela está descoberta, assim, ela preta, conserva mais a cerca. Dura mais. É, dura mais. Entendi. Aí tanto que vai, em 2012 nós fizemos dividindo com o Zé Nuno. Lá é uma cerca que pode se ver. E é, rapaz. É o que o Maurício falou. É. Vamos lá qualquer dia. Qualquer dia nós ajeitamos lá. O carro vai. Tem acesso para cá? Tem. Pronto, nós vamos. E você teve a sorte que seu filho é um tratorzinho. O bicho é trabalhador, né? É, graças a Deus, né? É trabalhador. Aí percebe. É trabalhador que faz gosto. Se ele não é assim, se ele não abraça essa causa, você tava tendo problema, certamente, para tocar, né? Porque mão de obra hoje é muito difícil, né? É difícil. E aí eu passei um bocado esses tempos sem poder trabalhar e foi que o negócio desandou. E ele encarou aí? Aí encarou. Aí tem um menino que trabalha com a gente que é muito bom. Menino bom, né? É muito bom, trabalhador. Sim. Só que o serviço dele sai até 10 horas. Que ele estuda. Né? Ele pega cedinho, até 10 horas. Aí até 10 horas vai embora. Aí eu fico tecando o resto das coisas. Sim. Mas é uma pessoa ótima, ótima. Graças a Deus. É, graças a Deus. É. A gente tem sorte sobre isso. É isso. Vamos ver outra barragem? Aqui foi a derradeira. Seu pai já era assim, já tinha esse gosto pela água na propriedade. Tinha. Investir na água. Eu já falei uma vez, ele era igual a fura barreira. E era. Todo buraquinho. Onde tinha um... Isso aqui era um caminho também. Isso aqui era um caminho? Era um caminho de jeito que vinha daquela que passava lá. Aí ele começou fazendo um buraquinho. Sei. Aí foi aumentando. Uhum. Ele já tinha essa convicção de que precisava de fonte de água. É. Então, daqui pra lá é de quem? É de Assis. É de Assis. É de Esse acesso vai pra outra propriedade? Vai pra outra propriedade. Aqui a gente... Sai para a propriedade. Né? Por aqui. É por aqui. E aqui é um tranca. Aqui é um tranca-rio. Quando tranca, traz para apartar uma coisa e outra. No caso, lá na propriedade lá tem animais também? Tem. Tem. O gado é lá todinho. O gado de corte. E a criação. A criação também. É. Aí eu tenho cá só a criação das cabras que eu tiro leite. E ovelha? As ovelhas aqui? As ovelhas
tá para ali e depois a gente... Elas transitam. Transitam para lá e para cá. O bode mesmo é lá. É lá. Ô Paulo, o bode que vive no campo, dentro da mata, que não vem em casa, ele fica meio bravo que nem o boi? Fica. Fica também. Fica, mas não fica meio sempre trancando, ele fica bravo. Ele fica bravo também, fica hostil. Entendi. Com quantas vezes você vende bode por ano? Porque eu vendo sempre um rebanho, não é assim? Sempre vendo um pouquinho, porque é pouco agora a criação. É pouca? É pouco. Sempre vai. Mas sempre vende, de vez em quando? Tem que vender, né? Para investir na propriedade. Na propriedade, entendi. Só do que a gente tem que ser dela mesmo. O boi é mais caro de manter do que o bode? É, sempre mais caro. Porque o bode solta aí e ele se vira, né? É. Mas o boi também. Se for solto, o calor não gasta. Não precisa estar gastando com ele, não. Só dando manutenção, dando uma olhada. É, bota o sal, tem o sal lá em cima, no final da... Dentro da propriedade. O sal é pra quê? Mineral, né? Aí bota o sal lá dentro e ele vai lá e ele mesmo come. Não precisa estar ajeitando ele, não. Bota lá e ele se vira. Tem um curso lá, a gente bota lá. Lá é só gado de corte, gado solteiro, né? Só gado solteiro. Uhum. Todo ano você vende uma boiada? Não, que não tem. Eu vendo de pouco. Você é primo de Tributino? É um parente, né? É por isso que você é manhoso que ele. Não é manhoso, não, é a verdade. Mas você sempre vende uma para manter, como você diz, né? Tem que ir vendendo para ir mantendo. Para ir mantendo. É. Uhum. A gente queria para isso mesmo, né? É isso. É. Você desde menino que a prática é essa. Seu pai já criava gado e já mantinha desse jeito, né? É. Gado, ovelha. Mas na época caprino. Dele tinha muito. Assim, ah, era, muita, né? Pelo menos a criação era muita, né? Era muito, Paulo? É. Mas hoje não. Quer dizer que naquela época criava muito mais, era mais abundante. Era mais abundante. Agora o valor era o mesmo? Tinha valor ou hoje tem mais? Eu não sei nem... Não sabe comparar, não. É, não sei nem comparar, né? Uhum. Mas que... Eu acho que era melhor de se vender. Melhor de se vender. É. Ô Paulo, isso é uma cultura que vem dos antepassados de vocês, né? O pai, os avós já era criador de gado nessa região, né? De animais. Era pecuarista. É. E quem cria gado nessa região sempre cria bode, ovelha, né? É, tem sempre de tudo um pouco. Sempre de tudo um pouco. E vocês trazem essa cultura no sangue de muitos anos. É, e ficou esses tempos que nem eu falei ali, eu parado, aí o Elton era quem tocava tudo. Tocava tudo. Quer dizer, o Elton já está dando continuidade, o filho já tem uma tendência também, né? Na hora que não está estudando, está aqui, né? Está aqui. Até ontem eles foram, secado. Foram. Ele, meu pai, rebanhar boi. Rebanhar a criação, olhar o gado. Olhar o gado. É. Tem que estar sempre olhando, né? É isso. É. Tem que estar por perto. Tem que estar por perto. É. É. Pois é, foi. Ah, tem uma morada deles aí. Então, esse aí é o caboré. Que chama coruja buraqueira, é a mesma, né? Ela tá meio agoniada com nós, eu acho que ela tem filhote. Elas estão agoniadas. Thank you.
Então aqui é mais uma das suas barragens. É, mais uma. E essa é uma que está bem, tem bastante água, né? Aqui tem bastante água. Você investiu bastante aqui agora recente, né? Foi. Esse ano passado, né? Ou já foi esse ano? Foi no começo do ano. Começo do ano. Em janeiro. Aqui ainda tem muita água? Tem água. No meio do ano. Paulo, dizem que o vento e a evaporação é que mais faz a água baixar, né? É. A perda é muito alta, né? E mais agora com essa quintura enorme. Com essa quintura. E esse vento aí é que pega. Por isso que é importante a fundura da barragem, né? Dizem que é muito importante fazer a barragem mais funda, porque diz que quanto mais o lençol dela for extenso, mais a evaporação é. E é um material bom, uma pedra boa. Ajuda. Porque você vê aquela lá, mas é secadilha demais. É. Porque o material não é bom. Lá não tem pedra, não tem laje de pedra. Não. Sim. Tem uma parte, mas outra não tem. Entendi. Aí a água são muito rápido. Sim. Então aqui tem aquela pedra preta. Pedra sabão que chama, né? Segura mesmo. E segura a água. Entendi. Tem bastante água, graças a Deus. Isso aí é fundo, isso? É fundo. Uhum. Tem um pouco de fundo. A água aqui é doce? Não é muito doce. Mas dá bem, dá boa para os bichos. É água de gasto aqui. Uhum. Você está tirando daqui já ou está tirando de outras? Daqui. Aqui é mais fácil, só que o acesso é bom, né? É bom. Todo dia tem que botar uma viagem, duas. Sim. E aqui você investiu e favoreceu os vizinhos também, né? Favorece. Porque ela passou das fronteiras da propriedade. E aí favoreceu o vizinho. Ali já tem outra dele. Tem outra lá na frente? Tem, ali. Também. Também. Então eles também têm bastante água. Tem bastante água. Uhum. Graças a Deus, aqui é uma trempe boa. Graças a Deus. Bons vizinhos, bons amigos. É uns irmãos. Uns irmãos. Que aqui de o Porto Mané Amante mesmo, nós fomos criados juntos. Foram criados juntos. Na casa um do outro. Isso é muito bom, uma harmonia de vizinho, né? Porque a gente vê muito vizinho se degradando, aí vem por um palmo de terra, uma cerca, um negócio, né? Pau, uma coisa, uma e aqui é o contrário. Deus, nós estamos todos aqui. Estamos são os irmãos. Muito ótimo. Toda a vida foi assim. Graças a Deus. É. Parabéns para você e seus amigos, seus vizinhos. É um exemplo, viu? É, de vizinho, mas não tem queixa de nenhum. Graças a Deus. É ótimo. Isso é bom. Uma maravilha, né?